Bom, filhão, você tá mais desafinado do que a música do João Gilberto. Que é desafinado, pra quem não sabe. Não o João Gilberto em si, a música chama-se desafinado. O samba, né, filhão? Se liga. Então é o seguinte, filhão, nós vamos fazer a última escala maior, depois eu vou jogar as menores pra vocês e outros modos aí. Escalas maiores, digitação última. Nós já falamos sobre as digitações de um oitavo. Na sexta corda, de novo, mas com um sol. Aqui, a quinta corda, a quarta corda, pronto. E agora nós vamos começar aqui nas três últimas cordas. Para aqueles que querem fazer solo, deve ser uma coisa fantástica, né? Porque o pessoal acha que só tem as três coisinhas aqui, as três cordinhas aqui de tripa, chamam-se corda de tripa, para fazer solo. Então, começando com um si bemol. Podia começar aqui na segunda corda, que é o, na segunda casa, que é o lá. Mas vou começar no si bemol. Lá. Um, três, um, dois, quatro. Um, três, quatro. Tá, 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 tá. Dó. Dó sustenido, ou ré bemol. Ré, ó. Ré. Mi bemol, ou ré sustenido. Mi, ó. Mi. E aí sucessivamente. Quando você faz solos, geralmente você usa muito isso aqui. Vou pegar o Ré maior. Aqui, ó, Ré. Então, som Ré maior. Asa branca, por exemplo, aqui. Aí quando você vai ver aquele solinho nordestino, geralmente você não vai fazer escala maior, que é essa aqui, ó. Geralmente você chega aqui, nessa aqui, você diminui aqui a sétima menor. Claro que isso aqui deve estar bem melecado, mas até o final do ano que vem a gente vai fazer uns arranjos para asa branca, para algumas músicas nordestinas, mostrando para vocês os modos utilizados. A música, na realidade, já disse aí alguns, né, tudo é previsível. Como já dizia alguns, não há nada de novo sob o sol. Mas isso não significa que ela não seja bela, né? Que ela não faça com que você faça novas descobertas. Então, fião, tamo junto, Jaelves.